Os protestos do 26 do 3 pediam, na verdade, a reforma previdenciária e eles viraram um fiasco em todo o Brasil. A gente sabe que ninguém mais quer acreditar em MBL, nem movimento vem pra rua, porque afinal de contas foram esses movimentos que colocaram o Temer no poder, foram esses movimentos que acabaram, inclusive, com a CLT. Mas tem alguns detalhes que vocês ainda não perceberam. Esse movimento Vem Pra Rua e o MBL não são pessoas lutando contra a corrupção, são, na verdade, agências de publicidade que ganham dinheiro para criar essas manifestações. De uma hora para outra, no Brasil, manifestações viraram produto de mercado. Isso mesmo, eles vendem as manifestações para os partidos políticos, agitam a população para ir para as ruas, e enquanto as pessoas vão para as ruas de graça, eles estavam enchendo os bolsos. A diferença é que agora eles já não são mais necessários, porque o golpe de Estado já aconteceu no Brasil. Então, o movimento Vem Para a Rua e o MBL lançaram notas suspendendo as manifestações. Será que faz sentido você suspender uma manifestação, você suspender uma ideologia, você suspender a sua vontade de luta contra a corrupção? O que eles suspenderam, na verdade, é uma espécie de: já que eu não vou ganhar, eu não vou pra rua. Já que a minha agência, que está promovendo esse movimento contra a corrupção, não vai ter mais o patrocínio para poder prejudicar o governo, para poder prejudicar o PT, eu vou suspender as minhas atividades. Então não caia nessa de que Movimento Vem Pra Rua e MBL são empresas focadas na luta contra a corrupção. Na verdade, eles são agências de publicidade, eles funcionam da mesma forma que funciona a Rede Globo. Se tiver dinheiro, eles falam bem. Se não tiver dinheiro, eles falam mal. São nada mais, nada menos que uma chantagem. Quem tem as ruas para defender Eduardo Cunha? E ninguém vai sair às ruas para defender Aécio Neves se for preso, se for condenado. Renan Calheiros se for preso, se for condenado. Ninguém. Nós não somos uma militância bovina de um partido político como eles são. O Vem Pra Rua, junto com o MBL, que cansaram de criar mentiras e enganar a população, fazer a população trabalhar contra os próprios interesses, colocou hoje, durante o dia todo, factoides na internet. Eles ficavam criando notícias como se a Paulista estivesse cheia. Para isso, eles utilizaram os vídeos dos protestos anteriores. É muito importante que você entenda que durante esse tempo todo, tanto o MBL quanto o Vem Pra Rua sempre manipularam a opinião pública para fazer o povo trabalhar contra aquilo que interessa o povo. Mas hoje é um dia especial, porque hoje é um dia que você pode confirmar as imagens da Globo News com as imagens do Vem Pra Rua tentando enganar as pessoas que estava acontecendo um grande protesto na Paulista hoje. Eu digo que hoje é um dia de vitória para a sociedade brasileira, que nós vimos duas coisas acontecer. A primeira delas é que a sociedade não é tão boba igual a gente imaginava, e o povo já sabe que essa historinha de Operação Lava Jato, tudo isso, são coisas feitas para tomar o poder no Brasil, para derrubar uma presidenta eleita e colocar o Temer no poder, porque o Temer é o cara que está disposto a vender o patrimônio brasileiro para fora. Mas a segunda e a mais importante de todas, MBL e esse movimento Vem Pra Rua são nada mais que agências pagas para criar informação e manipular a mente das pessoas. Está caindo hoje mais um factoide da publicidade brasileira, mais um factoide do jornalismo brasileiro. Se você ainda acredita no MBL, se você ainda acredita nesse Vem Pra Rua, eu te peço, por favor, vá no site deles e observe as imagens que eles postaram com hoje na Paulista e confira com as imagens reais. Então você vai ver que durante esse tempo todo você foi enganado.
pelo MBL e pelo Movimento Vem Pra Rua. Os maiores geradores de mentiras no Facebook, os maiores geradores de mentira para a sociedade brasileira. Eles conseguiram sim, encheram o bolso de dinheiro, mas esse dinheiro, infelizmente, veio do trabalho de muitos brasileiros que foram destruídos por essa crise econômica que foi criada no Brasil simplesmente para tomar o poder. Muito obrigado, parabéns Brasil pelo dia de hoje e até mais. Primeiro, ela diz que existe uma articulação de setores de partido, de setores do Estado, pelo impeachment da presidente Dilma Rousseff. Eu te pergunto, deputada, que partidos, que setores do Estado, nós da sociedade civil, nós, os mais de 60% da população que quer o impeachment da presidente Dilma Rousseff, nunca contamos com o apoio de nenhum partido político, muito menos de algum setor do Estado. Nunca contamos com o apoio de nenhum partido político. O MBL acabou de fechar com o PSDB, DEM, PMDB, uma articulação para eles ajudarem. E aí também com a força sindical, com o Paulinho, né? Para divulgar o dia 13, usando as máquinas deles também. Enfim, usar agora uma força que a gente nunca teve. Foi o MBL que montou isso. A gente está costurando agora com todos eles para ter o impeachment. Então a gente está em outra. A gente está realmente causando problemas para a Dilma. Gravações de áudio divulgadas pelo portal UOL revelam que o PSDB, DEM, PMDB e o Partido Solidariedade financiaram a participação do Movimento Brasil Livre em atos pró-impeachment. As gravações desmentem o MBL, que sempre fez questão de afirmar que é um movimento apartidário, sem ligações financeiras com siglas políticas. As colaborações dos partidos foram através de panfletos, convocação da militância para as manifestações do impeachment, carro de som nos eventos e divulgação dos atos. Numa postagem de abril do ano passado, o MBL afirma que vive de doações e não tem grandes empresas ou partidos políticos por trás. O movimento foi criado em 2014 para combater a corrupção e atuar pelo impeachment da presidenta Dilma Rousseff. No áudio divulgado pelo UOL, Renan Santos, um dos líderes do MBL, confirma como o movimento se articulou com os partidos políticos. O MBL acabou de fechar com o PSDB, DEM, PMDB, uma articulação para eles ajudarem, e aí também com a força sindical, que é o Paulinho, né? Para divulgar o dia 13, usando as máquinas deles também. Enfim, usar agora uma força que a gente nunca teve. E foi o MBL que montou isso. A gente está costurando agora com todos eles para ter o impeachment, então a gente está em outra, a gente está realmente causando... Não, então tá bom, então vamos falar dele. É o seguinte, passamos o dia inteiro atrás do vereador Fernando Holliday. O vereador Fernando Holliday foi eleito como se fosse assim a nova promessa da ética e escambau. Ele está desde ontem envolvido com desmentir uma coisa que é óbvia. Ele usou dinheiro de caixa 2 na campanha dele. Sabe, uma matéria do BuzzFeed muito bem feita, como é o nome da repórter? Da Tatiana Fará. Olha, preciso lembrar que Fernando Holliday foi eleito em cima da perspectiva de mudar esse ambiente da política brasileira. Sabe? E sabe o que ele fez na campanha? Ele usou Caixa 2. Agora está falando que não usou, não sei o que mais. Mas não encara o telefone para falar com a gente aqui. Então, eu vou falar. Ele foi eleito pelo MBL. E 26 pessoas que trabalharam na campanha dele receberam R$60 por dia para fazer panfletagem por fora. É o que a reportagem fala. Não está na contabilidade oficial, a gente foi ver as contas da campanha dele. Ele faturou cerca de R$59 mil. As pessoas que trabalhavam para ele não eram da empresa contratada por ele durante um certo período para fazer a panfletagem. Pagou em dinheiro vivo. Pagou em dinheiro vivo no envelopinho, no final do dia. Então, assim, uma vergonha. Sabe por quê? Porque o novo nasce com o vício do velho, sabe? Aquele que é a grande promessa, na verdade, é a grande fraude. É isso que trata. E a reportagem ela é completa porque ela teve acesso a planilhas, foi atrás das pessoas, confirmou a informação. Então, quer dizer, não é uma suspeita já tem algo a mais do que isso. É muito preciso que as autoridades competentes se debrucem sobre esse caso. É uma questão de simbologia muito mais do que a quantidade do dinheiro envolvido nesse pequeno caso. Como você disse, Fábio, eu acompanhei muitos protestos aqui e o Fernando Holliday como repórter da Rádio Bandeirantes, e ele se colocava nessa condição. Primeiro que se colocava apartidário, né? Na época das manifestações contra o governo Dilma. E depois disso,
apareceu aí vinculado totalmente ao partido que fazia oposição naquele momento, se colocou aí como o líder do impeachment, o líder do movimento que causou o impeachment, e com isso acabou ganhando uma vaga na Câmara Municipal de São Paulo. E agora precisa ser cobrado porque era paladino da moralidade. Então precisa explicar por que tem contra ele agora essa acusação grave de Caixa 2. E aí não me venha com a desculpa de que isso é coisa da imprensa de extrema esquerda. Mentira. Isso é coisa de gente que não preza o que diz. Não sustenta em pé o que diz sentado. Isso. Ou não sustenta sentado o que diz em pé. É o velho reformado com aparência de novo. Na verdade, de novo não tem nada. Porque quem usa Caixa 2 na campanha está repetindo os esquemas criminosos que esses grupos políticos, todos oligarcas, aí usam para se perpetuar no poder. Sabe, o cara usou dinheiro de Caixa 2 para pagar panfletagem, o outro lá em Brasília usou dinheiro de Caixa 2 para pagar o diabo lá da mansão dele. É a mesma coisa, sabe? Então não venha com desculpa. Essa aqui não é uma rádio extrema esquerda nem nada. Nós estamos criticando Vossa Excelência, senhor Fernando Holliday, porque você é exatamente mais do mesmo. Não mudou nada, você entendeu? E agora vamos aproveitar também para cobrar uma posição do MBL. Por quê? Esse movimento nasceu com a perspectiva de defender a ética na política. Nesse caso, não há ética nenhuma. E não me venha falar que os valores são muito diferentes, não, porque a campanha inteira do Fernando Holliday custou R$59 mil, pelo que ele declarou. É óbvio que custou mais do que isso, porque são 26 pessoas trabalhando. A cada dia, são 60, 20 vezes 26. Pedro, faz a conta aí para a gente saber quanto é que é isso, fazendo favor. Vamos lá. Só aí a gente vai chegar, são 600, 1.200, mais 360, tá aí? Então, beleza, vamos lá. Atendeu o telefone? Beleza. Vereador Fernando Holliday, por favor, explica pra gente que história é essa. Olá, Panúzio. Eu estava num evento aqui, mas eu acabei ouvindo uma parte das críticas que eu achei absurda, porque nem você... Absurdo, né? Absurdo é o senhor usar a Caixa 2. Isso é que é um absurdo. Para responder os questionamentos. Tá, então espera fazer a pergunta. Corta o microfone, eu vou fazer a pergunta, ele responde a pergunta. Eu quero saber como é que o senhor pagou os seus cabos eleitorais, os da panfletagem. Pode começar a explicar. Histórico de bom jornalista. Então vamos aos fatos. Olha, seja um bom vereador e explique a sua campanha. O que foi publicado é de que eu teria usado Caixa 2 na minha campanha. E eles foram lá, o BuzzFeed, né, que enfim, é um site sem nenhuma credibilidade. Mas não é verdade, não é um site sem credibilidade, não. É para eu responder ou não, Panuzzi? Não, se for para apelar, não vai responder, não. Vai responder direitinho, vereador. Eu vou responder, estou respondendo. Não, fala, então não critique quem o critica. Fale sobre o fato. Eu estou tentando responder. Então fale sobre o fato. Eles colocaram fotos de planilhas, colocaram o áudio de uma menina dizendo que algumas pessoas iam panfletar e iam receber por isso. O que que aconteceu de fato? O que acontece é que muitas pessoas queriam me ajudar na campanha. Afinal de contas, foi uma campanha principalmente pela internet. Então, várias pessoas queriam ajudar das mais diversas formas. Algumas, inclusive, foram para as ruas de forma voluntária. Mas sempre, ou na maioria das vezes, essas pessoas me questionavam. Tá, mas como é que eu posso ajudar? Tudo dentro da lei, isso é legal ou não, etc. E existe um dispositivo na Lei 9.504 de 97, no seu artigo 27 mais especificamente, existe uma resolução do TSE que regulamenta essa legislação, que diz que um eleitor pode sim gastar dinheiro para beneficiar um candidato de sua preferência, sem declarar, desde que ele tenha os devidos comprovantes, né, de quanto ele gastou, para que não tenha passado um determinado limite, que a lei diz que é de 1.000 OFIR. Seria o equivalente hoje a R$ 1.061. Então, os eleitores eles podem fazer essa contribuição dentro desse limite. O que eles não podem é passar disso e tal. Então, mas desde que tenham tudo comprovado, está tudo dentro da lei. Isso não é considerado Caixa 2. Caixa 2 é quando você recebe dinheiro por fora e aí faz gastos, né, para beneficiar a sua campanha. Mas, vereador, deixa eu dizer uma coisa para o senhor. Se o dinheiro não foi contabilizado, não é Caixa 2? Oi? Se o dinheiro não foi contabilizado, não é Caixa 2? Por que não contabilizou o dinheiro? Não, é exatamente o que eu estou te respondendo, Panúzio. A Lei 9.500... É o Pedro Campos que perguntou, senhor, agora. Desculpe. Um prazer ser confundido com o Panúzio. Desculpe, Pedro. Olha, deixa eu perguntar, aproveitar para perguntar uma coisa. A Lei 9.000, eu estou tentando responder. Vai, a Lei 9.504 de 97, você pode abrir aí agora. No artigo 97,
ela diz que neste caso de contribuição do eleitor, não precisa ser contabilizado. Mas contabilizado, eu digo, na conta oficial da Justiça Eleitoral, porque é uma iniciativa do eleitor. O candidato, ele pode saber, mas nem sempre ele vai saber, porque é uma iniciativa individual. Por isso que o eleitor que fez isso precisa ter o comprovante para comprovar que ele não passou desse limite da lei. É isso que diz a resolução do TSE, que regulamenta essa lei. Então, o que eu estou dizendo é que iniciativas de eleitores têm de ter, sim, uma comprovação, mas essa comprovação pertence ao eleitor, entende? Não é algo que passou pela minha campanha e, portanto, eu tenho que contabilizar. Porque não foi uma doação de campanha. Não é que eu fui lá, recebi, usei o dinheiro e não contabilizei. Não, a pessoa foi lá e deliberadamente quis ajudar na minha campanha. É o que diz, repito, a Lei 9.504, no seu artigo 27, e que foi uma resolução do TSE que regulamenta ela. Então, vereador, deixa eu dizer uma coisa para o senhor. É conversa fiada. Isso é conversa fiada. O que acontece é o seguinte, o senhor não tinha o direito, o senhor não tinha o direito, sendo quem é, sendo eleito para fazer o que foi, de usar dinheiro não contabilizado. O senhor declara despesa de R$8. O senhor declara despesa de R$8 aqui, vai dizer que não declara isso tudo? E ainda por cima é muito bem educado. Olha, a cidade de São Paulo está muito mal representada. Pode encerrar a entrevista. Chega desse vereador. Tchau. É isso aí. Usou caixa 2. É o que aconteceu. E o resto é conversa fiada. Ponto final. E assim terminamos nosso programa. Boa noite para você. Tchau, Pedro. Foi um prazer. Foi emocionante. Foi emocionante, Pedro? Foi ótimo. De vez em quando acontece. O russomano que o diga. Gente, olha, são 18h59:46. Estamos encerrando por aqui o Bastidores do Poder. Olha, foi um programa agitado hoje, hein? Panunzio, parabéns. Caramba! Viu? Caramba! Prazer sempre, que a Thaís não puder participar. Deixa eu falar só uma coisa aqui. Quando o Lula foi eleito, entendeu? Foi eleito com a mesma perspectiva, mesma conversa fiada, ah, vamos mudar a ética, não sei o que mais, mudou nada, e ninguém cobrou dele, sabe por quê? Todo mundo olhava pra ele e falava, ele vai fazer. Agora, quem já começa, pau que nasce torto, morre torto. Anota isso aí que eu tô te falando. E olha, vereador, foi um desprazer enorme tê-lo aí como representante da gente na Câmara dos Vereadores, viu? Um abraço pra vocês, tchau. Para nos receber, para fazer assinatura simbólica do pedido de impeachment. Eduardo Cunha só não nos recebeu por uma questão regimental, ele não pode, como presidente da Câmara, ele não pode descer a rampa e estar lá conosco, mas nos recebeu muito bem aqui dentro. Consideramos que isso tenha sido uma vitória, porque o presidente da Câmara se comprometeu a se debruçar sobre o pedido de impeachment. Acabou de fechar com o PSDB, DEM, PMDB, uma articulação para eles ajudarem, e também com a força sindical, que é o Paulinho, né?
para divulgar o dia 13, usando as máquinas deles também. Enfim, usar agora uma força que a gente nunca teve. E foi o PL que montou isso. A gente está costurando agora com todos eles para ter o impeachment, a gente está em outra.